É uma honra conhecê-lo, filho de Mohan. Estou impressionada. Chegou até aqui sozinho. Sabal está esperando perto da torre. AJ, você conseguiu! Bom trabalho, filho de Mohan. Por que vocês estão me ajudando? Você é filho de Mohan Gali. Você pode não saber, mas esse nome carrega muito peso em Kirat, principalmente para o Caminho Dourado. Aqueles caras do exército ainda estão me procurando? A Gamin não vai parar por nada até ter você de volta. Droga, parece que Pagamin conseguiu nos rastrear. Eles vão estar aqui a qualquer segundo. Vamos ter que lutar.
Você é um homem duro de matar, irmão. Isso é uma coisa boa, né? Como sabia onde me encontrar? Vimos o helicóptero de Pagan por perto. Ele nunca desceu tanto ao sul e eu queria saber o motivo. Sorte sua que estávamos na área quando recebemos a mensagem do Tarpan. Bem, chegamos. Bem-vindo a Banapur. A casa do caminho dourado. Quem é esse? Cadê o Tarpan? Ele não conseguiu. Este é o E.J. Gali, filho do Mohan. Deixa eu entender. O Tarpan morreu, hum? E você me trouxe isso? Eu não estou envolvido em nada disso. Só estou procurando a Lakshmana. Estamos no meio da guerra, porra. Não temos tempo para turistas. O que você esperava que eu fizesse? Largasse ele lá? Desculpe, irmão. A Amita está meio irritada. Eu vou conversar com ela. Quanto à Lakshmana, parece que pode ser um templo ou santuário. Mas se for o caso, deve ficar ao norte. O norte é território inimigo. E não podemos te levar para lá ainda. Esfrie a cabeça. Me encontre quando estiver pronto. Eu não quero nada que ver com o Pagan Min e os soldados dele. Só quero que me deixem em paz. Tem sangue novo no caminho dourado. E é por isso que vamos vencer. Estamos deixando os erros do passado para trás. Olha só o que o vento trouxe. Fique à vontade, dê uma olhada nas coisas.
Considerando a guerra, você tem sorte de ainda poder comprar e vender itens. Fique seguro. Se toda Kirat fosse como Banapur, o país todo estaria feliz e produtivo. Infelizmente, esse não é o caso. O clima em Banapur é bom e a moral geralmente é alta, mas ficarmos isolados do resto do país está começando a pesar.
porra! Dá uma morfina pra ele! E desliga essa merda de rádio! Projetos que trariam crescimento comercial. O que aconteceu com ele? Ele caiu! Pagando o Mino Rádio, somos nós que temos que aguentar as merdas dele! Tudo tem limite! Mandei ele escalar a antiga torre do sino para controlar os transmissores e roubar o sinal do programa da região. Só que... Eu cuido disso. Boa hora para se oferecer, irmão. Não tem ninguém de guarda, mas subir é difícil. Prometa que não vai cair. Prometo. Não vou. Uau, onde você esteve? Obrigada, meu jovem. Minha família comerá bem esta noite. Abençoada seja a sua jornada. Meu marido adora costurar. Ele costumava fazer roupas para a família toda. Agora ele faz o ritual de marcar.
caminho dourado, controle o posto outra vez. O caminho dourado está deixando as pessoas saírem do vale agora que eles controlam o posto. Thank you.
Huh!